Dizendo que o Irã não descarta a possibilidade de abrir outras frentes contra Israel, professor. É, isso aqui eu trouxe também, porque a, a maior incógnita que todos os analistas internacionais estão fazendo é, primeiro, se os militantes que eles chamam de jihadistas, que na verdade são guerrilheiros internacionalistas, que vão aonde precisa combater o imperialismo. A grande pergunta é: estes guerrilheiros que moram no, I no Líbano, na Síria e no Iraque, eles vão entrar? Esta é a primeira pergunta. A segunda pergunta é: os países amigos mesmo da Palestina, do chamado eixo da resistência, aí é o Líbano, a Síria, o Iraque e o Irã, eles vão entrar? Bom, o Irã é o um país que não é árabe, é um país persa, não é? É, é, eles, A gente fala iraniano é o povo, mas a origem eles são persas, né? é uma civilização de 3 mil anos. Né? É, o Irã é o que mais apoia. Não há nenhum país árabe que apoie os palestinos tal qual o Irã. Então, eu até lamento, né, eu sou amigo dos iranianos, são 100 milhões, os árabes são 500 milhões, dividido em 22 países. Né? Eu lamento, eu acho que quem deveria liderar o povo árabe seria um árabe, como já foi Gamal Abdel Nasser. Esta reunião é o nosso chanceler Mauro Vieira, que já foi despachado para lá. Eu não sei se o Lavrov está aí, nós estamos vendo a imagem dele, parece ah, que não é Lavrov, mas é, o, o conselho lá tem as regras. O, o chanceler do país, porque quem representa o país é um diplomata que fica lá o tempo todo. Mas os chanceleres podem chegar e eles, na hora, falam. E, até, eventualmente, se o Lula quisesse ir, ele poderia presidir a reunião. Ele não vai fazer isso, é, porque não, né, não é uma pra, não é usual que isso aconteça. Eu acho que é muito pequena a margem de manobra que o Brasil tem. Além de não sermos daquele núcleo de cinco do Conselho de Segurança, não, é, não temos poder que né, queremos ter um dia. Está é, muito dividido ali. Não há hoje um clima para uma resolução, por mais branda que seja. Porque, por mais branda que seja, não pode jamais transparecer que é um apoio a Israel ao que eles estão fazendo, carta branca. Então, eu acho que nem esse documento brando eles vão conseguir construir. Então, vai ficar. Pode estar errado, segunda-feira nós já vamos saber. Mas eu acho que não vai sair lá grandes coisas dessa reunião do Conselho e não sei se vai ter reposicionamento. A, a ONU está à margem. Você veja que o Blinker está lá né, na região, ele está articulando pelos Estados Unidos, não está nem aí com a ONU. A ONU não joga papel.